Boa tarde a todos. Cumprimento os eminentes pares, o Dr. Paulo Rocha, os nossos colegas de trabalho, e peço a doutora declarar aberta a sessão e peço a doutora secretária que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata número 34/2016, sessão ordinária da Igreja, 4ª Câmara Civil de Direito Público e Coletivo. Em 6 de setembro de 2016, às 14 horas e 2 minutos, no plenário 3, presentes excelentíssimos senhores desembargadores Luiz Carlos da Costa, presidente, José Zuki Nogueira e Márcio Vidal, convocado, e a excelentíssima senhora doutora Vandimara Zanolo, convocada, e o representante do Ministério Público, excelentíssimo senhor doutor Paulo Ferreira Rocha, procurador da Justiça. Ausente justificadamente, a excelentíssima senhora desembargadora Antônia Siqueira Gonçalves Rodrigues. Foi aberta a sessão, lida e aprovada a ata anterior. Retirados de pauta 2, decisão adiada 1, julgados 96. Consulto aos eminentes pares se há retificação a ser feita na ata. Doutor Paulo Rocha, procurador de justiça. Nada a opor, senhor presidente. Na ausência de retificação da ata, fica aprovada. Em razão de pedido de preferência, sem sustentação oral, anuncio o julgamento do 151 da pauta. Embargos de declaração, embargante Oi S.A., embargado Ministério Público do Estado de Mato Grosso, relator desembargador José Zuki Nogueira, que tem a palavra. É o 151. De declaração aviado pela OISA em face de acordo proferido no julgamento de agravo de interno que dele não conheceu em razão da falta de interesse recursal do agravante. Alega agravante que a decisão foi omissa porque não apreciou a alegada litispendência demonstrada no agravo de instrumento, argumentando que a apreciação não configura supressão de instância, considerando tratar-se de matéria de ordem pública. Manifesta expressamente a intenção de pré-questionar dispositivo do Código de Processo Civil a ensejar recurso às instâncias superiores. Pede provimento dos embargos para que seja apreciada e acolhida preliminar de litispendência com a consequente extinção da ação civil pública originária. O parecer é pelo desprovimento dos embargos. Se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifico o parecer escrito, senhor presidente. Presidente, quando da interposição do agravo de instrumento, em face de decisão lançada em ação civil pública proposta pelo Ministério Público, que em sede liminar determinou ao agravante que tomasse as providências técnicas necessárias para resolver os problemas apontados, melhorando efetivamente o serviço público de telecomunicações, consistente no acesso à internet na cidade de Aripuanã. Na oportunidade, o agravante alegou a existência de litispendência com a ação civil pública que tramitava junto à vara especializada da ação civil pública e ação popular de Cuiabá, e que a decisão foi extra petita quanto à melhoria de serviço da internet móvel, além de sustentar que era evidente a ausência de caso de pedir e pedido genérico de urgência. A decisão proferida no agravo, no que importa, consignou o seguinte, aspas, a despeito da análise da existência de litispendência ou não, o recurso merece ser provido, mantendo inclusive a coerência dos julgados deste tribunal, e reverberante a decisão do excelentíssimo senhor desembargador Márcio Vidal no raio e tal, da lavra desse relator. Deve ser reconhecido que merece ser corrigida a decisão singular, pois que deixou de existir o requisito genérico necessário à concessão da tutela antecipada, qual seja, prova inequívoca que convença da verossimilhança das alegações, isto é, da plausibilidade da pretensão de direito material afirmado, pois, como visto, a matéria aqui versada já foi objeto de exame pelo Supremo Tribunal Federal, cuja decisão determinou a interrupção da prestação de serviço essencial que, como tal, seria a sanção que caberia à Anatel,
aplicar, não podendo o Poder Judiciário adentrar a esfera destinada à regulação da agência reguladora. E prossigo. Não satisfeita com a decisão, o agravante opôs embargos de declaração, alegando omissão quanto à apreciação da preliminar de litispendência, insistindo no fato de que a ação civil pública de Aripuanã deve ser extinta. Os embargos, no entanto, foram rejeitados monocraticamente por fundamento de que esse pedido sequer foi apreciado pelo juiz lá de primeiro grau. Ele volta agora querendo que esse tribunal reconheça a litispendência, o que no entender da Câmara, senhor presidente, acarretaria uma supressão de instância em acolher isso sem que o juiz de lá já apreciasse. Então eu estou conduzindo o voto por entender que ele quer rediscutir a matéria já apreciada anteriormente e estou rejeitando os embargos, senhor presidente. Desembargador, eu também estou de acordo. A Câmara, por unanimidade, rejeitou os embargos nos termos do voto do desembargador relator. Anuncio o julgamento do 1 da pauta, desembargador José Zucchi Nogueira, é da relatoria de Vossa Excelência. É apelação com remessa necessária, interessado apelando ao Ministério Público do Estado de Mato Grosso. Interessado apelado, Adenir Alves Barbosa, a pedido de preferência com sustentação oral. Com a palavra, Vossa Excelência. Trata-se de reexame necessário de sentença, cumulado com recurso de apelação civil, aviado pelo Ministério Público, em face de sentença proferida nos autos da ação civil pública, de onde o juízo singular julgou improcedente os pedidos formulados na inicial, entendendo que não restou provada qualquer conduta do apelado Adenir Alves Barbosa, capaz de configurar ato de improbidade. Tampouco foi demonstrado prejuízo ao erário. Em suas razões, as folhas 2007 e 2020, o Ministério Público alega que a condenação se impõe porque, ao contrário do que entendeu o juiz sentenciante, restaram demonstradas as condutas ímprobas do apelado, pois em que pese ter sido declarado nulo o decreto legislativo de rejeição de contas do ex-prefeito Sinop, referente ao exercício de 2000, permanecem inalteradas as irregularidades apontadas no relatório do Tribunal de Contas Estadual e, inclusive, pela própria Câmara Municipal de Sinop, que causaram, por sua vez, prejuízos ao erário. Pugna, portanto, pelo provimento do apelo, a fim de que a sentença seja reformada para condenar o apelado nas penas da Lei de Improbidade Administrativa. Apresentou-se contra as razões, refutando os argumentos do apelante, pugnando pelo desprovimento do recurso. A douta Procuradoria-Geral de Justiça opinou pelo provimento do recurso e via de consequência pela retificação da sentença. O apelado juntou documentos às folhas 2526 a 2694, que por não se tratar de documentos novos, deixo de considerá-los, não havendo por conseguinte necessidade de abrir o contraditório. É o sucinto relator, senhor presidente. Com a palavra, o douto advogado. Excelentíssimo desembargador Luiz Carlos, desembargador Zucchini, desembargador Márcio Vidal, é um cumprimento.
todo procurador, Dr. Paulo Ferreira. Eu inicio essa sustentação e a defesa, não obstante o relatório já trazido pelo ilustre relator, para dizer e posicionar Vossa Excelência que trata-se de uma ação de improbidade onde se teve duas discussões, uma numa ação declaratória e outra numa ação de improbidade, que é essa que é a pauta de julgamento. Agora, imaginem Vossas Excelências sendo objeto de um ardil na tentativa de alijá-los de qualquer procedimento eleitoral posterior, de criar-se fatos inverídicos para macular a imagem e a honra de Vossas Excelências. Este é o caso dos autos, Excelência. Esses fatos restaram... Aí entra a questão da sentença, e a sentença de improcedência, ela não se baseou apenas e tão somente nas provas produzidas no ato, na ação de improbidade que está posta sob julgamento, mas também nos autos da ação declaratória. Nos autos da ação declaratória, inclusive com parecer do Ministério Público, e eu peço bem, né, apenas para fazer algumas discussões, havia interesse da nova administração. O recorrido administrou o município de 97 a 2000. Em 2000, perdeu as eleições. Havia interesses da nova administração que assumiu em prejudicar a sua conduta para eliminar um eventual e possível concorrente político mais à frente. Qual a manobra? Testemunha Ivanildo na ação declaratória. Naquela época, abre aspas, naquela época existiam interesses por parte do novo prefeito que acabava de assumir em reprovar as contas do seu antecessor por questões políticas, por questões de rivalidade. E mais, e que as contas, é que se as contas dele fossem reprovadas, era um adversário a menos na possível reeleição, indaga o juiz, correto? Então isso era claro e notório, e realmente acontecendo isso, com a reprovação das contas, Dr. Adenir ficou inelegível e na eleição seguinte praticamente não teve adversários. Então, na verdade, foi um quebra-cabeça onde se articulou. O juízo ainda indaga no depoimento. Para tirar o adversário do páreo, sem dúvida. O juiz indaga, custe o que custar, não se mede muito as consequências no geral. Esse é o contexto fático que gerou toda essa demanda judicial. E o Ministério Público, nesta ação, muito bem observou, de acordo com os documentos, em seu parecer, abre aspas, de acordo com os documentos acostados e as provas testemunhais, em especial o depoimento da testemunha Ivanildo, de fato, houve orientação da nova gestão municipal para que a comissão reprovasse as contas. Além do oferecimento de dinheiro. Este é o contexto, né? Inclusive com o oferecimento, desembargador Vidal, de dinheiro para que fossem reprovadas as contas do recorrido. E quais foram as irregularidades apontadas? Inseriu no resto. Quem presta ultima a prestação de contas é a administração posterior. No exercício subsequente, inseriu restos a pagar indevidamente como se fossem do recorrido e remeteu para o Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas, com essa dinâmica das irregularidades apontadas desse resto a pagar, procedeu, apontou as impropriedades. Mesmo apontando impropriedades com base nos lançamentos ocorridos pela nova administração, desembargador Luiz Carlos, mesmo assim, em nenhum momento foi levantado qualquer fato que justificasse ou que comprovasse um enriquecimento ilícito ou lesão ao erário ou lesão ao patrimônio público. Em nenhum dos momentos. Tanto é que a ação de improbidade tem como fundamento o artigo 11, pela sua residualidade. E este não restou provado nos autos, em momento algum. Tanto, e aí a sentença, quando da improcedência, julga improcedência, ela fala justamente isso, que não se baseou apenas no conjunto probatório da ação de improbidade, mas também nos fatos delineados e comprovados na ação declaratória. Abre aspas. Examinado todo o conjunto probatório, especialmente das autos declaratórias, é de concluir-se que a míngua de indícios de culpa ou dolo do demandado em quaisquer das condutas que lhe foi imputada, bem como inexistindo prejuízo ao erário, não se identifica razoabilidade. Há uma pela narrativa aqui exposta, há duas porque não se vislumbra pelo caderno lesão ao erário, bem como caracterização de má fé ou ainda conduta dolosa, enriquecimento indevido por parte do requerido. Então, Excelência, nesse aspecto, qual foi a dinâmica? E no decorrer do processo da ação de improbidade, surge um fato novo. Qual o fato novo? Quando houve a inserção, o Tribunal de Contas do Estado analisou a prestação de contas considerando as informações prestadas pela nova administração. Quando foi realizada a perícia no processo, o que aconteceu? Primeiro, não se localizou os documentos originais. Ou seja, a perícia foi feita apenas com dados, com base nos dados do sistema informatizado.
Ou seja, quem inseriu os dados? A nova administração. Os documentos não foram localizados para análise pela perícia, desembargador Zucchin. Então, quando, mais grave, o processo de improbidade, e o que eu acredito que deva ter levado o Ministério Público ao erro, ao equívoco, para o ajuizamento dele, pela análise dos fatos pontuais observados na ação declaratória, posteriormente, no ano de 2006, a ação é de 2004. No ano de 2006, a prestação de contas foi feita logo na sequência de 2001. No ano de 2006, a nova administração, curiosamente, emite um decreto no qual se anula todos os restos a pagar do ano de 2000. Vejam bem, desembargador Oscar, todos os restos a pagar do ano de 2000. O que acontece com isso? O recorrido está respondendo por um ato que, num primeiro momento, foi apontado como irregularidade, como ato de impropriedade, mas posteriormente foi anulado. Este fato está lá, está nos autos. Existe um decreto emitido pelo prefeito municipal à época, que assumiu o primeiro mandato de 2001 a 2004 e no segundo mandato de 2005 a 2008. Este decreto foi emitido no ano de 2006. 30/2006. Então, veja bem, todas essas... E mais, mesmo, além de ter anulado, quando a perícia foi constatada, existe lá informando essa situação que ele não teve acesso aos documentos originais, mas apenas nos dados do sistema informatizado, ele ainda diz o seguinte, abre aspas, teve acesso à razão analítica dos credores, posto que elemento de registro contábil, bem como o decreto executivo municipal Sinop 30/2006, o qual demonstra empenhos tratados no presente quesito contabilizados de forma extemporânea, mas que foram cancelados, alguns parcialmente, a maioria integralmente, ou seja, cujo pagamento não se efetivou. Toda essa dinâmica dos processos, a defesa, o recorrido e a defesa à época, veio fazendo essas digressões. Em nenhuma circunstância foi levantado esse aspecto. Em razão dessa dinâmica aqui, a sentença concluiu com um acerto, que não se identifica razoabilidade em imputar esses atos. Outra impropriedade que foi alegada, desembargador Luiz Carlos, a retenção do valor do INSS dos funcionários. Existia uma lei municipal que determinava ao administrador que retesse essas retenções obrigatórias. Só que o recolhimento se daria no exercício subsequente, porque se daria 10 dias do mês subsequente. Se o recorrido pudesse ter voltado para fazer o recolhimento, ele o faria. Ele reteve e constou devidamente na contabilidade. Isso está comprovado nos autos. Então, excelência, de tudo isso, o que se observa é o seguinte. As impropriedades levantadas se referem aos dois últimos quadrimestres do ano de 2000. Nós estamos remontando o fato a 16 anos atrás, a uma década e meia, que sequer mais ou menos internet naquela época era bem peculiar para ter os acessos que se tinha. E com uma pequena observação, nesta época, a lei de responsabilidade fiscal teve início em 2000. Ou seja, pegou todos os administradores, acompanhando a palavra, de calças curtas. Mesmo assim, o recorrido fez valer as observações e as determinações contidas na lei de responsabilidade fiscal, seja na saúde, as impressões do Tribunal de Contas estão aí. Seja na saúde, seja na educação, seja na valorização dos profissionais da educação. Em todos, não houve nenhum ato que computasse... ou no processo que demonstrasse qualquer lesão ao erário, que houve licitação fraudulenta, desvio de valor, enriquecimento ilícito. Não é esse o objetivo da lei de improbidade. O que se visualiza no processo é um ardil sórdido engendrado para retirar uma pessoa, manchar a honra desta pessoa como um eventual concorrente político depois. Então, excelência, apenas para finalizar, não sei quanto tempo eu tenho ainda, excelência. Nessa dinâmica das impressões do TCE, só para se visualizar rapidamente, excelência, outra situação, a dinâmica dessa questão dos restos a pagar, o próprio Tribunal de Contas, à época, constatou na sua vistoria em loco que havia saldo disponível em caixa nos últimos dois quadrimestres. Essa contabilidade só passa, as impropriedades de inexatidão do balanço ou de restos a pagar, só passa a existir a partir do momento que se analisa a prestação de contas efetivadas pela nova administração. Agora, uma observação também se impõe.
O recorrido administrou o município, é pioneiro no município, tem compromisso e sempre atuou com denodo e responsabilidade na administração da coisa pública. Na época de 97 a 2000, durante os três últimos anos, as prestações de contas foram corretas e devidamente aprovadas pelo Tribunal de Contas. Por que razão, nos últimos dois quadrimestres, o recorrido que sempre pautou a sua conduta com probidade ia deixar acontecer um fato para macular a sua honra como administrador? Porque além de político, é médico, é pioneiro na cidade. Aliás, tinha inclusive o convite de ser turrão na administração pública, justamente porque zelava pela coisa pública. Desembargador Vidal. Então, nessa dinâmica, nós trazemos o recorrido, requer a Vossa Excelência, e já fazendo essas observações para finalizar, que não houve no processo nenhum ato, não houve ato de desonestidade. Se houve erros técnicos no processo, no procedimento, está sujeito, todo administrador público está sujeito a erros, porque somos humanos, somos falíveis. Agora, o que se precisa observar é se os equívocos cometidos foram devidamente esclarecidos perante o Tribunal de Contas, e vários deles, quase totalidade, sanados. A única que não restou foi essa questão dos restos a pagar, que mais à frente se descobriu por um decreto que foram anulados. Então, considerando esses aspectos, excelência, todos e essa Câmara aqui, muito bem, já tem separado o joio do trigo. Nós tivemos um julgamento agora recentemente, onde mesmo com dispensa de licitação, que houve dispensa, mas houve o benefício da coletividade. Houve o benefício da coletividade. Não houve prejuízo ao erário, não houve enriquecimento. As aquisições foram feitas em prol da sociedade. Em nenhum momento o Ministério Público, na presença do ilustre procurador, Paulo, não visualizou nesse aspecto, e não foi o ilustre procurador que manifestou no processo, não visualizou nenhum ato, aliás, nas próprias razões recursais, em nenhum ato das razões recursais foi levantado qualquer fato que desconstituísse esse entendimento da sentença. Ou seja, que não houve lesão ao erário, não houve ato ilícito, não houve malferimento aos princípios da administração. Na verdade, reformar a sentença para buscar a condenação do recorrido seria chancelar e consumar esse objeto, esse ardil espúrio já engendrado lá atrás. Então, com base nessa situação, excelência, o recorrido requer o improvimento do recurso, mantendo-se a sentença de primeiro grau que julgou improcedente a ação de improbidade administrativa. Obrigado pela atenção de Vossa Excelência. Como se manifesta o doutor procurador de justiça? Senhor presidente, o Ministério Público reconhece o esforço do nobre defensor no sentido de tentar demonstrar que o cliente não praticou o ato de improbidade a ele imputado, mas a lei que combate a improbidade administrativa, a Lei 8.429, de 92, instituiu normas para atuar no trato com a res pública, dentre elas o dever de probidade, bem como a estrita observância à legislação específica e principalmente aos princípios administrativos esculpidos no artigo 37, caput da Carta de Outubro de 88. Os documentos carreados no feito não deixam margem a dúvidas de que o apelado afrontou princípios constitucionais. Artigo 37, caput. E legislação infraconstitucional, que é a Lei 8.666, a Lei do Processo de Licitação, a Lei 4.320, de 67, e Lei Complementar 101, ao conduzir o município de Sinop. Além dos princípios de estrutura constitucional, as regras definidas na Lei 8.666/92
institui normas para licitações e contratos da administração pública. O Estatuto das Finanças Públicas, que é a Lei 4.320, de 67, versa sobre normas gerais de direito financeiro para elaboração e controle dos orçamentos e balanços dos entes federados. Finalmente, a Lei Complementar 101, a Lei de Responsabilidade Fiscal, estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal. Embora argumente a defesa estranhar o parecer da Corte de Contas, pelo fato de que o demandado, ora apelado, informou, demonstrou e comprovou que as despesas não foram efetuadas em sua gestão, manifestamente óbvio que as despesas contraídas no último mês de gestão, dezembro, automaticamente serão empenhadas e liquidadas no mês subsequente, janeiro, ou seja, no exercício posterior. No caso em comento, empenhadas e liquidadas pelo gestor subsequente, lançadas no balancete contábil como despesa de exercícios anteriores, conforme segue as folhas 645. De outro note, o elemento subjetivo doloso resta consubstanciado no fato de que o demandado, enquanto chefe do Poder Executivo, ordenador de despesas, violou a forma voluntária, consciente e injustificada de regras basilares da administração pública, caracterizando o dolo genérico. Nesse sentido, é o arresto que segue. Processo civil e administrativo, improbidade administrativa, artigo 11 da Lei 8.429, dolo genérico, licitação, conluio entre membros da comissão de recebimento de material e empresa vencedora da licitação, falsidade documental, violação aos princípios administrativos. Conforme o quadro fático delineado no acordo, restou claramente demonstrado o dolo genérico na inobservância das regras editalistas da licitação e comento. Tal conduta atentatória aos princípios da impessoalidade, da moralidade e da legalidade nos termos da jurisprudência dessa Corte é suficiente para configurar o ato de improbidade. Capítulo do artigo 11 da Lei 8.429. Isso é um julgado da primeira turma, ministro Sérgio Coquina, datado de 26/8/2014, do STJ, no agravo regimental do agravo no recurso especial 324640 de Rondônia, de 2013, número 0090835. Assim, senhores desembargadores, resta evidente que o recorrente agiu em desacordo com a lei, frustrou o certame licitatório e violou princípios da administração pública, bem como fez uso de suas prerrogativas para burlar os óbices legais. Diante desse cenário, resta imperiosa a condenação do recorrido, nas iras do artigo 12, inciso 3 da Lei 8.429. Portanto, o Ministério Público pede o provimento do recurso de apelação.
e ratifica as razões escritas. Obrigado. Vereador. Senhor presidente, veja, Câmara, inicialmente eu não conheço do reexame. Eu entendo que a sentença de improcedência não está sujeita a reexame. Então eu estou não conhecendo do reexame. Quanto ao mérito, senhor presidente, eu queria que Vossas Excelências tivessem um pouco de paciência, o voto um pouco longo, que me exigiu até o adiamento por duas sessões desse processo. Digo, ação civil pública por atos de improbidade foi proposta pelo Ministério Público contra Denir Alves Barbosa em 18 de julho de 2003, por suposta violação ao artigo 11 da Lei 8429/92, sob alegação de que o requerido, na qualidade de ex-prefeito do município de Sinop, teria praticado graves irregularidades na prestação de contas referente ao exercício do ano de 2000, último ano de sua gestão. Na inicial da ação de improbidade, o Ministério Público narrou que, aspas, a Câmara Municipal de Sinop encaminhou à Promotoria de Justiça o processo de prestação de contas do município referente ao exercício de 2000, cujo administrador era o requerido, que recebeu parecer contrário à aprovação, parecer número 108/2001 do Tribunal de Contas de Mato Grosso, apresentando 11 irregularidades que, após análise pela Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização da Câmara Municipal de Sinop, foram agregadas ainda outras 7 irregularidades, concluindo pela reprovação das referidas contas, como de fato foram reprovadas através do Decreto Legislativo número 001/2002. Desses fatos, concluiu o Ministério Público dizendo que, aspas, tanto as irregularidades apontadas pelos técnicos do Tribunal de Contas, como a maioria daquelas relacionadas pela Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização da Câmara Municipal, demonstram que a administração do requerido deixou de observar os princípios gerais da administração pública e não se pautou no cumprimento estrito da lei na administração da coisa pública. Fecha aspas. Conforme se verifica o objeto da ação, ou seja, os atos de improbidade administrativas imputados ao requerido, ora apelado, foram extraídos da interpretação dada pelo Ministério Público do processo de prestação de contas do município, que foram reprovadas por meio do decreto legislativo aliure citado. Esse decreto, bem como o parecer número 007/2002 da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização, foram objeto de uma ação anulatória proposta pelo apelado em agosto de 2003, que recebeu sentença de procedência dos pedidos, onde o juiz entendeu que houve flagrante violação aos princípios do contraditório e da ampla defesa. Da sentença da ação anulatória não houve recurso voluntário, e esta Câmara procedeu com o reexame necessário, ratificando-o em conformidade com o parecer ministerial, em face da clareza e aplicação coerente da norma e da jurisprudência, alinhado com o conjunto probante dos autos. O juiz sentenciante da ação de improbidade considerou como relevante e manifestamente consequencial a nulidade do decreto para dar como improcedente a pretensão do Ministério Público de punir o requerido por atos atentatórios aos princípios da administração pública. Nos fundamentos de decidir, ele ressaltou com reemência que, declarados nulos os atos administrativos, 10ª Sessão Ordinária da Câmara Municipal de Sinop, realizada em 15 de abril de 2002, Decreto Legislativo número 001/2003 e parecer número 007/2002 da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização, que não ensejaram a rejeição das contas do requerido, não merece persistir a imputação de improbidade por ocasião daquelas mesmas contas irregularmente rejeitadas, eis que improbidade administrativa consiste na ação ou omissão intencionalmente violadora do dever constitucional de moralidade no exercício da função pública, tal como definido por lei, o que não é o caso dos autos. Fecha aspas.
Prossigo. O Ministério Público, por sua vez, nas razões do apelo, alega que a ação de improbidade não foi intentada apenas com supedâneo nos pareceres e desaprovação das contas, mas em razão de outras irregularidades apontadas na análise das contas. É de se ver que o douto promotor sustenta que o lastro da ação não está apenas no parecer e no decreto, mas, por outro lado, acaba afirmando que as demais irregularidades estão vinculadas na análise das contas. Ou seja, não há como se negar que a ação foi iniciada exclusivamente com base no processo de prestação de contas do ex-prefeito, cujos documentos foram encaminhados ao Ministério Público pela nova gestão. Assim, embora entenda que a procedência da ação declaratória de nulidade não configure uma prejudicial na análise de mérito da ação de improbidade, indubitavelmente o julgamento da nulidade do decreto e do parecer deve ser considerado como elemento de fundamentação na ação de improbidade, porquanto, apesar de terem sido anulados por vício sem adentrar no mérito das irregularidades, não se tratou de qualquer vício, mas aqueles capazes de macular as garantias constitucionais, que é o cerceamento de defesa e do contraditório, que por via de consequência acaba esbarrando no princípio da presunção da inocência. Ademais, as provas que levaram à conclusão de nulidade do decreto e do parecer vão muito além de questões processuais. Foram levantados fatos por meio de testemunhas que configuram atos de corrupção, suborno, ardil político e manobras ilícitas que acabaram por comprometer a credibilidade do apelado enquanto agente político, sem lhe permitir a satisfação probante da sua inocência quanto às irregularidades que lhe foram imputadas. Por essa razão, entendo como imprescindível a análise de todo o contexto processual de ambas as ações e provas que diretamente estão vinculadas aos atos tidos como ímprobos. Por isso, não há como não considerar os elementos da ação de nulidade. É relevante destacar alguns pontos que configuram fundamentos da ação anulatória do decreto legislativo que reprovou as contas do apelado, que também são por ele reproduzidas nesse feito, pois como alures e justificado, guardam relação com o objeto da ação de improbidade e são de grande importância na formação do convencimento sobre as alegações que estariam a ensejar os atos de improbidade. A. As contas foram reprovadas com base em parecer paralelo da Comissão de Finanças da Câmara, onde procederam à inclusão de novas irregularidades e não com base no parecer do TCE, como deveria ser. B. O parecer enviado pelo TCE sequer foi aberto durante a sessão de votação, ou seja, em nenhum momento os vereadores tomaram conhecimento do contido no parecer do TCE, sobretudo após as justificativas que sanaram inúmeras irregularidades anteriormente apontadas. Essa afirmação, senhor presidente, encontra consonância na ata da sessão que foi anulada. C. Quando os vereadores chegaram à sessão de votação, o parecer e o decreto de votação já estavam prontos, fato que desagou em acirrada discussão em plenário e também foi causa para o reconhecimento de nulidade do referido parecer. D. O parecer paralelo teve origem no próprio Executivo por meio do senhor Aloysio Pereira de Barros, sob a orientação da nova gestão. E. O senhor Altair Cavalieri, na condição de vereador do grupo do novo prefeito, fez dois pagamentos no valor de R$25 mil aos vereadores Joel Balbo e Ivonei Andrione para votar contra as contas do apelado. Inclusive, o senhor Aldair Cavaglieri foi presidente da Câmara e preso acusado de compra de votos. Esses fatos foram devidamente averiguados e comprovados por meio de testemunhas, vereadores que votaram as contas na época, cujos depoimentos estão transcritos nos autos e em mídia, declaração assinada com firma reconhecida em cartório, além das discussões em plenário, estarem contidas nas datas de votação das contas do apelado e terem sido reconhecidos pelo Ministério Público, que se manifestou favorável à nulidade do decreto e parecer, e cito as folhas dos autos. Não é demais ratificar que esses elementos probantes
foram fundamentos para a procedência da ação declaratória e não tem como se negar que permeiam sistematicamente a análise da conduta do apelado a se constatar se são ou não capazes de configurar a alegada improbidade administrativa. Dito isso, passa a análise pontual das incongruências apontadas pela defesa do apelado. Pois bem, dediquei horas na análise apurada dos documentos colacionados nos autos, considerando datas, agente subscritor, origem da requisição do serviço ou produto, do pagamento. Enfim, tive a cautela de relacionar e comparar as arguições das contas apresentadas, das notas, para trazer ao voto a clareza necessária ao julgamento e a justeza indispensável nas questões de improbidade administrativa, que por algumas vezes podem passar despercebidas, mas que são decisivas na vida de um político, seja para condená-lo ou absolvê-lo dos atos ilícitos a ele imputado. Por isso, para melhor elucidação e julgamento do recurso, vejo por bem elencar os atos imputados ao ex-prefeito apelado, numa análise pontual, trazendo à luz todos os elementos que tangenciam a alegação do Ministério Público, em cotejo com as provas da defesa e harmonia com ambas as ações, mesmo porque o reexame necessário da primeira sentença, como dito, foi feito por esta mesma Câmara. Prima facie, o Ministério Público alegou que as irregularidades que estariam a configurar os atos de improbidade por parte do apelado se consubstanciam em, primeiro, realização de diversas despesas no valor de R$ 224.756,64, não empenhadas. Segundo, a realização de despesas nos dois últimos quadrimestres, no último ano de exercício do mandato eletivo, sem que houvesse disponibilidade de caixa. Terceiro, a realização de despesas sem o devido procedimento licitatório ou além do valor licitado, sem a formalização de termos aditivos. Quarto, o não recolhimento do saldo previdenciário. Cinco, irregularidades formais na apresentação do balanço. E prossigo. Em contrapartida, o requerido ora apelado ressaltou que não conhece e que não autorizou as despesas apontadas como irregulares, sem prévio empenho. Disse na sua tese de defesa que houve flagrantes equívocos na análise dos documentos da prestação de conta, sobre os quais o Ministério Público não se manifestou e justificou os demais atos que foram tidos como impropriedades no relatório do TCE e após a colhida das justificativas foram sanadas. O apelado enumera que, primeiro, existem notas fiscais desacompanhadas de requisições. Segundo, a ausência de assinatura, atestando o recebimento do produto adquirido nas notas. Terceiro, ausência do relatório com a descrição dos serviços prestados ou ainda sem o visto de atestados de algum funcionário da prefeitura. Quarto, notas fiscais sem data, cuja requisição consta que foi emitida no ano de 2001, quando o apelado já não estava mais na administração do município de Sinop. Quinto, adulterações nos documentos percebidos através da diferença de grafia no último zero de número 2000. Sexto, muitas requisições e notas fiscais emitidas no dia 29 de dezembro de 2000, data da qual não houve expediente na Prefeitura de Sinop. Sétimo, assinatura de atestação de recebimento de produto sem identificação do cargo e do funcionário que estava assinando. Oitavo, que parte das despesas apontadas como de responsabilidade do requerido, as quais foram empenhadas na administração seguinte, alguns anos depois, foram canceladas por meio de decreto pelo prefeito da nova gestão. Nesse contraponto, se impõe, como dito, detida análise da documentação. Dela temos o seguinte, primeiro, da alegada realização de diversas despesas no valor de R$ 224.756,64 não empenhadas. Importante esclarecer, antes de passar a análise desse ponto, que no caso das contas das prefeituras municipais, no último exercício da administração, a gestão que está findando é que faz a contabilidade e elabora os balancetes mensais. Todavia,
Quem ultima a prestação de contas e arremete ao Tribunal de Contas é a nova gestão. Ou seja, é a nova administração quem pode inserir novos dados contábeis e os remete ao TCE, que utiliza destes como base para aprovação ou não das contas. Assim, há que se considerar que o TCE, para a reprovação das contas, analisou na hipótese os lançamentos readequados pela nova administração e não o balancete puro e simples da administração do apelado. Evidencia essa assertiva quando se verifica que, quando analisados os balancetes da antiga gestão, o TCE reconheceu que havia dinheiro em caixa na prefeitura no valor de R$ 37.274,93, como se vê das folhas 643 e 2.169 do Tribunal de Justiça. E faço essa referência, senhor presidente, porque quando, desses últimos dois quadrimestres, o TCE fez uma auditoria no município que consta dessas folhas. E foi nessa ocasião que, auditadas as contas, é que ele realmente verificou que, em relação à lei de responsabilidades fiscais, existiam algumas irregularidades, mas tinha um saldo em caixa nesse valor de 37 mil. Isso está nesse documento do TCE. E essas irregularidades apontadas nessa auditoria do TCE, na gestão ainda do apelado, é que realmente foi retificado quando da prestação de conta do novo administrador, do prefeito que assumiu, já com essa documentação do dia 29 de dezembro, que era dia que não houve expediente. Então, o TCE, quando elaborou esse segundo relatório, ele já deu conta de que aquela recomendação das irregularidades havia sido cumprida, conforme o senhor vai ver logo adiante, vai ouvir no meu voto. O déficit de caixa só passa a existir, prossigo, após o TCE analisar os lançamentos efetivados pela nova administração, que lançou despesas realizadas e não empenhadas no valor de R$ 224.756,64. Ou seja, despesas que, se confirmadas, realmente estariam a configurar três dos pontos alegados pelo Ministério Público: despesas sem caixa, despesas feitas sem empenho e irregularidades formais na apresentação do balanço. Por outro lado, se demonstrado que esses valores inseridos sobre as despesas realizadas e não empenhadas estão incorretos, ou que as despesas não foram feitas, o que restará como válido é o balancete apresentado pela gestão do apelado com saldo positivo em caixa, derrubando por terra os alegados atos ímprobos. Então, necessário destacar quais foram as incongruências arguídas pela defesa do apelado, de forma a constatar, se não bastasse, para infirmar a tese de que teria agido com dolo necessário para violar os princípios afetos à administração pública e, consequentemente, responder por atos de improbidade administrativa. Vejamos, do conjunto probatório, dentre as incoerências constatadas nas supostas despesas não empenhadas, verifica-se claramente a existência de notas fiscais desacompanhadas de requisições e ausência de assinatura de atestação quando do recebimento dos produtos, outras emitidas já na nova gestão e apresentadas como despesas de gestão anterior do apelado. São elas. Aí eu faço um quadro dando conta de cada nota dessa. Empresa, Laboratório Santa Mônica, discriminação, exames laboratoriais, data, sem data e sem autorização, folhas, 407, valor 250, e assim cada uma dessas notas dentro desse quadro. E prossigo. Em outros documentos, verifica-se ainda que foram emitidas notas e requisições em dias que não houve expediente no âmbito municipal, 29 de 12 de 2000 e 31 de 12 de 2000. E também faço a relação de cada nota dentro desse quadro, todo de 29 e 31. E prossigo. Dessas notas, grande parte das requisições respectivas foram grafadas por pessoas diversas da que se preencheu a descrição do serviço e o produto, sendo outra caligrafia, outra intensidade na escrita, assim como acontece
com o último zero referente ao ano de 2000. E o interessante é que quando o requerido requeriu a perícia grafotécnica para realmente constatar a alteração nesse último zero do ano de 2000, foi deferido, foi depositado o valor da perícia e houve o julgamento antecipado do processo. E prossigo. Inclusive, esse questionamento foi objeto do pedido de prova pericial devidamente deferida pelo juiz, cujos honorários foram depositados pelo apelado às folhas 1994, mas sem explicação no feito, não chegou a ser realizada a perícia, tendo o magistrado se convencido da desnecessidade e proferido a sentença de improcedência dos atos de improbidade. Outro elemento probante, muito relevante, que descredita a constatação das alegadas irregularidades na prestação de contas do apelado, é a existência de centenas de requisições hospitalares, todas com data de 29 de dezembro de 2000, folhas 381-405, data em que não houve expediente na prefeitura e sequer na secretaria, por se tratar de uma sexta-feira, último dia da gestão do requerido, cuja nota fiscal foi emitida só dia 2 de março de 2001. Conforme observou o apelado, com exceção do departamento contábil, que fechava o derradeiro balancete anual, nenhuma outra repartição municipal funcionou naquele dia. Aliás, não é crível admitir que numa sexta-feira, final do ano, último dia da gestão do apelado, fosse sua equipe expedir 382 requisições médicas para as quais deveriam saber que não existia empenho e não haveria tempo hábil para lançá-los nessa condição. Fosse o caso de se tratar de uma despesa não paga, penso que bastaria lançá-las como resto a pagar. Assim, não levantaria questionamentos, entraria no balancete da prefeitura e ônus nenhum seria imputado à antiga gestão. Outro sim, considerando que as requisições foram emitidas em 29 de 2 de 2000, não haveria como os pacientes terem sido atendidos durante o mesmo dia, que era o último dia da gestão do apelado. Logo, forçoso seria admitir que os pacientes foram atendidos mesmo antes de ficarem doentes ou com total benevolência os hospitais atendiam a população carente, independentemente das devidas requisições expedidas pela prefeitura. Em muitas notas, constata-se a ausência de assinatura de recebimento de produto ou mera rubrica, sem identificação do recebedor. E trago aqui a relação de todas essas notas e prossigo. Constata-se também do acervo probatório que um dos supostos credores do município, Laboratório Santa Mônica, apresentou fatura de serviço do mês de dezembro de 2000, apenas em abril de 2001. A razão de tal situação, como bem frisado e informado pela empresa, se deu em virtude de não ter sido autorizado pela Secretaria Municipal de Saúde, consoante se infere na informação às folhas 407 e 413, tal circunstância de causar estranheza, porquanto se não foi autorizado pela administração pública na gestão do apelado, como noticiado pela própria empresa, sequer deveria ter sido paga pela administração seguinte, a do apelado, já no ano de 2001. Os documentos que instruem o empenho, número 672/2000, referente à maternidade Jacarandás, no valor de R$ 2.342, composto pela nota fiscal R$ 1.250, no valor de R$ 2.210,78, e nota fiscal 1122, no valor de R$ 131,30, são totalmente incongruentes, na medida em que a nota fiscal de numeração maior, ou seja, a de 1.250, foi emitida em data anterior de numeração menor. Ou seja, a nota de 1.250 maior foi emitida em 20 de novembro de 2000, enquanto a nota de 1.122 menor foi emitida em 19 de dezembro de 2000. Situação que não se explica.
apenas gera dúvidas quanto à regularidade e veracidade documental ao ponto de configurar uma despesa não empenhada pelo apelado. Outro ponto que merece destaque é que a nova administração se utilizou de papel timbrado da antiga administração por meio do novo secretário de administração, senhor Astério Venceslau Gomes, conforme se vê no empenho número 686-2000, referente ao fornecedor Ronaldo Sauer Me, totalizando o valor de R$ 6.940. É de se admitir que não é comum que a nova gestão se utilize de papel utilizado pela antiga gestão, inclusive com o lema desse impresso. E as incongruências não param por aí. Na gestão administrativa seguinte, a do apelado, o novo prefeito fez publicar o decreto municipal 030-2006, que cancelou restos a pagar dos exercícios de 2000, gestão do apelado, 2001 e 2005, perfazendo um total de despesas canceladas no ano de 2000, valor de R$ 38.050,10. Devidamente demonstrado em suas contrarrazões, relevando mencionar que muita das despesas canceladas estavam dentre aquelas que alegou se tratar de despesas não empenhadas. E cito o teor do decreto que cancelou, que eu vou poupá-los da leitura. A pergunta que não quer calar, diante desse cancelamento, é que se as despesas são do exercício de 2000 e supostamente foram realizadas, por que razão não foram os beneficiários resgatar, receber os respectivos valores da contraprestação? Rendo-me, assim, a dúvida levantada pelo apelado no sentido de que esta situação é outro elemento que torna questionável a veracidade das despesas. A corroborar com as irregularidades e incongruências apresentadas é a manifestação apresentada pelo perito laudo pericial, as folhas 1573 e 1609. E cito, onde vou fazer a leitura de alguns tópicos só. 1. Quesito do Ministério Público. 1. Foram realizadas despesas num total de R$ 224.756,64, sem obediência às fases de empenho prévio, liquidação de pagamento, em dissonância às disposições da Lei 4.320/64 e artigo 60 e seguintes? Resposta. Ainda que farta e reiteradamente já tenha sido registrada a não disponibilização de todos os documentos necessários aos trabalhos da presente prova técnica, o nomeado perito amparou-se nos elementos informativos que foram acessados e extraídos do sistema informatizado da Prefeitura Municipal de Sinop para prestar resposta ao presente quesito. Para tanto, teve acesso ao razão analítico dos credores, posto que elemento de registro contábil, bem como ao decreto do Executivo Municipal de Sinop, de número 30, de 2 de maio de 2006, o qual demonstra o presente quesito. E prossegue, mas que foram cancelados alguns parciamentos, a maioria integralmente, ou seja, cujo pagamento não se efetivou sob a fundamentação de que não houve prescrição quinquenal. Sendo que, em um único caso, foi constatado o cancelamento na data de 25 de abril de 2005. É do Cabiche Veículos Limitados e tem o valor. E, em determinado tópico, também diz as despesas contabilizadas em 2001, como sendo do exercício anterior, totalizam o valor de R$ 177.306,66. E ainda prosseguindo, já deixando de lado a citação do laudo pericial, digo que destaca-se do laudo pericial que, além de não disponibilização de todos os documentos necessários aos trabalhos da presente prova técnica, o perito amparou-se nos elementos informativos que foram acessados, extraídos do sistema informatizado da Prefeitura Municipal de Sinop em 2008, ou seja, 8 anos depois do apelado ter deixado a Prefeitura, bem como no decreto do Executivo Municipal número 30/2006, também expedido pela nova gestão. Ou seja, os próprios elementos utilizados para a perícia contábil, que teria o condão de demonstrar se houve ou não alegadas irregularidades, não têm a devida credibilidade em razão da evidente parcialidade e unilateralidade.
Segundo, quanto à realização de despesas nos dois últimos quadrimestres do último ano no exercício do mandado eletivo, sem que houvesse disponibilidade de caixa? A questão acerca da realização de despesas nos últimos dois quadrimestres no último ano de mandato sem disponibilização de caixa diz respeito ao valor de R$ 224.756,64, que diante da fundamentação acima é de origem duvidosa e até mesmo de veracidade da realização na gestão administrativa do apelado, como se percebe das inconsistências das notas fiscais acostadas aos autos. A propósito, assim frisou o perito quando da análise do balanço patrimonial da questão analisada. A despesa de R$ 224.756,64 foi realizada nos últimos dois quadrimestres? É a pergunta, e a resposta vem a seguir. As despesas aqui tratadas referem-se aos dois últimos quadrimestres do ano do último mandado, do requerido, mas totalizam R$ 177.306,66 e não R$ 224.756,64. Foram contabilizados em 2001 como sendo despesas de exercício anterior de 2000, já considerando que havia um superávit de caixa em 31/12/2000 de apenas R$ 37.274,93, conforme demonstrado as folhas, e cito aonde se encontra. E prossigo. Verifica-se, pois, que apesar de se tratar realmente de despesas relativas aos dois últimos quadrimestres, além de não haver encontro de valores arguídos pela Comissão de Finanças da Prefeitura, as inconsistências e incoerências nas notas e requisições enumeradas acima tornam exaustivamente questionável a existência dessas despesas, sobretudo quando aferido que, quando da fiscalização em loco, o Tribunal de Contas emitiu relatório, após análise dos documentos do balanço geral, relação de restos a pagar e balanço financeiro, declarando que em 31/12/2000 havia disponibilidade de caixa para as despesas compromissadas a pagar nos dois últimos quadrimestres no valor de R$ 37.274,93. Ou seja, o TCE reconhece a disponibilidade de caixa quando da fiscalização em loco e somente passa a constar déficit após os questionáveis lançamentos feitos pela nova gestão do município, que incluiu o valor de R$ 224.756,64 como despesas não realizadas e não despesas realizadas e não empenhadas. Até aqui, portanto, não verifico conduta ilícita ou atentatória aos princípios da administração a ensejar a condenação do apelado por atos de improbidade administrativa. 3. Quanto ao não recolhimento do saldo previdenciário ao Fundo de Previdência Social, no valor respectivo de R$ 103.646,48, também não verifico a ocorrência de conduta capaz de infringir os exames da lei de improbidade. Isso porque o respectivo saldo previdenciário diz respeito à competência de dezembro de 2000, que possui como vencimento, nos termos do artigo 38 da Lei Municipal 598/2000, de 19/6/2000, até o décimo dia para a efetuação do pagamento dos servidores, senão vejamos, e cito a lei. Verifica-se, portanto, que o vencimento da data limite para o repasse da Previdência é o décimo dia após o pagamento do servidor. Logo, o pagamento poderia ser feito até o dia 10 de janeiro, ou seja, como o mandato do apelado se encerrou em dezembro do ano anterior, caberia o pagamento à nova administração. Ilegalidade, portanto, não houve também nesse ponto. 4. No que tange às irregularidades formais na apresentação do balanço, não se cogita considerar tal circunstância como atos de improbidade administrativa, porque, consoante se verifica, da análise da auditoria do Tribunal de Contas, tais irregularidades foram devidamente sanadas. Aí eu cito, senhor presidente,
todas elas declarando. A defesa retificou o anexo sanando a impropriedade. A defesa retificou o anexo 15 sanando a impropriedade. A justificativa esclarece que sanou a impropriedade. E sanado pelo próprio Tribunal de Contas desse parecer, que sequer foi aberto lá por ocasião da sessão, eu também não verifico a ocorrência dessa irregularidade. 5. Com relação à alegação de que despesas foram realizadas sem licitação ou sem termo aditivo. Também não visualizo, no caso dos autos, qualquer infringência ou ditame da lei de improbidade. Isso porque, consoante se verifica as folhas 1271 1272, a justificação em relação a esta alegação apresentada pelo apelado junto ao Tribunal de Contas de que a aquisição de medicamentos se deu por expressa previsão legal contida no artigo 24 da Lei 8666/96, dispensa de licitação, e também de que houve a participação da empresa Dental Centro-Oeste Limitada de todas as cartas convite, sendo, pois, realizado vários contratos por itens de certame. E ainda por tratar-se de medicamento, resta impossibilitado a celebração de termo aditivo para aquisição de itens que não foram licitados. Foi devidamente aceita, acatada e sanada a improbidade aduzida pela Corte de Contas. E cito também o parecer. Quanto aos demais itens referentes à ausência de procedimento do termo aditivo, infere-se que não ultrapassam o limite estabelecido para fins da exigência da licitação. Por fim, quanto aos fatos articulados que merecem ressalvas nesse julgamento, é de se ressaltar que a Lei de Responsabilidade Fiscal é de 5 de fevereiro de 2000, ou seja, foi para a gestão do apelado uma lei nova com carga de normatização administrativa de contas públicas, por demais relevante, que impôs às administrações daquele ano que se adequassem instantaneamente às novas regras. Ou seja, o apelado teve tempo ínfimo para submeter suas contas e orçamento à mesma norma. E, mesmo assim, após a inspeção do Tribunal de Contas e auditoria nas contas de 2000, foi relatado a forma pobre como o apelado conduziu sua administração, ressaltando alguns pontos a saber. Primeiro, o orçamento anual do município foi encaminhado ao TCE dentro do prazo. O orçamento anual contemplou devidamente as metas e prioridades estabelecidas. Terceiro, o saldo disponível que veio do exercício anterior é o mesmo apresentado no balanço financeiro em exame. Quarto, o saldo disponível que vai para o exercício seguinte, lançado no balanço financeiro, é o mesmo lançado no balanço patrimonial no valor X. 5. Total da relação de restos a pagar confere com o valor inscrito no balanço e demonstrativo de dívida flutuante. 6. Pela análise dos documentos do balanço geral, relação de restos a pagar e balanço financeiro, verifica-se que em 31 de 12 de 2000 havia disponibilidade de caixa para as despesas compromissadas a pagar dos últimos dois quadrimestres. 7. No exercício de 2000 não houve contratação de dívida fundada. Houve apenas amortização. 8. Todos os balancetes mensais, bem como o balanço geral, foram encaminhados dentro do prazo constitucional e estão acompanhados dos documentos exigidos pela Resolução 393 do Regimento Interno do Tribunal de Contas. E cito todos os itens, que são 15 itens enunciados pelo Tribunal. Esses são alguns dos pontos elencados no relatório do TCE, a demonstrar que não foram verificados atos ilícitos graves ou que pudesse configurar improbidade, mesmo que por ofensa a princípios constitucionais. Isso porque, conforme se verifica dos pontos transcritos do relatório, as principais constatações feitas pelo Tribunal de Contas noticiam regularidade e lisura na administração do apelado. As impropriedades mínimas constatadas não podem ser interpretadas como improbidade, sobretudo em se considerando que não foi o parecer do TCE a referência para a votação das contas pela Câmara, mas sim um parecer paralelo confeccionado por agentes da nova gestão, direcionado de forma evidente à reprovação das contas e para macular a carreira política do apelado. Outro sim, os mesmos documentos que foram questionados subsidiaram o entendimento do Ministério Público, no sentido de que as irregularidades apontadas
estariam a configurar atos de improbidade administrativa. O pedido do Ministério Público para a condenação do apelado se baseia na dicção do artigo 11, caput da Lei 8429, porquanto há apontamento de violação aos princípios da administração. Como se sabe, para a caracterização do ato, eu venho, cito o ministro Teori Zavascki e digo que a improbidade não é mera ilegalidade, tampouco impropriedade. Cito decisão da ministra Denise Arruda, que Vossa Excelência tem conhecimento, que eu vou poupá-los, e também que a violação ao princípio da legalidade convole-se em improbidade administrativa somente se o agente revelar má-fé, cito a fonte. E termino, senhor presidente, já sabendo que Vossa Excelência vai pedir vista do processo. Faz-se necessário, portanto, para a condenação, a comprovação dos fatos e do agir intencional e da má-fé do réu, principalmente no que se refere à conduta, e nós entendemos que está devidamente implícita na conduta. Eu, já encerrando, acresço que, como é cedido, o exame de contas pelo Tribunal de Contas, no caso desfavorável, não é vinculativo ao Poder Judiciário, mesmo nesse caso que está totalmente incongruente o que se apresentou, foi apresentado pela Câmara e o parecer real. E, desse modo, inexistindo nos autos efetiva demonstração de que as condutas do apelado tenham configurado atos ímpros ou qualquer prejuízo ao erário público, não prospera a pretensão ministerial para haver reformado a sentença, pelo que mantenho a improcedência da ação civil pública por ato de improbidade. Consequentemente, nego o provimento ao recurso. Desembargador Márcio Vidal. Senhor presidente, eu vi atentamente não só o relatório, a exposição didática no púlpito pelo advogado e um voto de uma profundidade que é próprio do relator examinando as questões dessa ação, que requer realmente uma análise mais aprofundada dos fatos e interpretação do mesmo. E cheguei também à mesma conclusão que Sua Excelência, o relator, no sentido de improver o presente recurso, mantendo a sentença que é objeto de resignação por parte do Ministério Público. Eminentes pares, a questão do reexame, que não estaria sujeito às decisões de improcedência, no caso de ação civil por ato de improbidade administrativa, no RESP 1.108.542, Santa Catarina, relator ministro Castro Meira, decidiu o STJ que essas sentenças estavam sujeitas ao reexame. Esse entendimento foi mantido no agravo regimental, no RESP 1.219.033 do Rio de Janeiro, relator ministro Herman Benjamin, no sentido de ser devido o reexame. Todavia, no RESP 1.220.667, entendeu, de 2014, entendeu o STJ que a sentença de improcedência na ação de improbidade administrativa não está sujeita ao reexame necessário. Nesse sentido, do último entendimento do STJ, eu votei nesta quarta Câmara. E, a partir desse entendimento do STJ,
passei a compreender do não cabimento do reexame necessário. No caso de improcedência da pretensão em ação de improbidade administrativa. Quanto ao mérito, e não há, eu vou fazer essa nota, não há necessidade de constar nas notas taquigráficas, mas em algumas oportunidades eu fiquei vencido nesta quarta Câmara nessa questão de fim do mandato. Credores ingressavam em juízo com pretensão a recebimento de serviços que teriam sido prestados ou mercadorias que teriam sido fornecidos. Sempre se entendeu, e eu fiquei vencido em algumas oportunidades, que deveria ter se fazer o pagamento, porque os serviços foram prestados e as mercadorias foram entregues. Eu sempre tenho opinião que o ato de improbidade, ou simples fato de não realizar licitação, configura o ato de improbidade administrativa e o dano é in re ipsa. Isso eu tenho votado na Câmara. Então pode ter ocorrido que, no fim do mandato, o prefeito tenha resolvido aquinhoar algumas pessoas com lançamento de débito indevido. Não seria o primeiro caso. Eu já votei vencido aqui nesta Câmara. Para mim não seria novidade alguma. Infelizmente. Todavia, com relato de Vossa Excelência da existência de fatos escabrosos de corrupção no sentido de se desaprovar as contas. Vereadores que teriam sido comprados. E aqui eu não quero censurar ninguém. Mas qual foi a razão que o Ministério Público, ciente desses fatos, pelo menos não consta do voto de Vossa Excelência, não tomou as providências cabíveis apurar? Afinal de contas, o ex-prefeito aquinhoou os seus apaniguados no final da gestão? Ou foi vítima de atos de bandidagem, de crápulas, no sentido de elamear a sua administração? Eu posso fazer um Porque ele participou da audiência. Só me estranha, porque que é
essa perícia não pode ser tão depósito da voz do magistrado bem julgo antecipado. Por que que não teve a perícia? É isso que não dá para entender. É isso também, o judiciário poderia ajudar. Mas então é complicado. Porque eu, na verdade, eu vim de todos os anos, eu vim para maracutaia. Então é complicado. Agora, porque depois de 2006 ele cancela aqueles empenhos feitos na gestão, que é a requisição da gestão. Não, mas eu não decidi, então talvez você não tenha falado, que há um pedido de preliminar de nulidade da sentença. Não, só vai não. Ah, não. Você não alega cessamento de benefício por não, né? Não, quer dizer, Aí, eu só verifiquei que grande parte desses inventos, dessas edições, grande parte das edições, está alterado o DR. Se se postou em meio, nós só teríamos condição de comprovar, só na cabeça principal. Mas a olho nu, o senhor vê que está ali, ó. Rabiscado. Então, mas gostaria de dirigir para o Ministério Público. Lá na. Quem que fez essas 300? Mas o fundamento da sentença que julgou pela Corte. Estava tudo à mão do Ministério Público. Foi a nulidade do decreto, que desaprovou. Eu sei, mas diante desse indício. Porque para ter esse número de atendimento, o ex-prefeito estaria rapidinho e honrar os seus colegas de profissão. Né? Vitário. É um fato fácil de ser. Quem foram os atendidos aqui? É isso que me assusta a omissão. Ele não aprovou, não fez o inquérito, e sequer alega a nulidade da sentença. E o que me causa isso? De toda essa evidência, de tudo isso, essa falta de comprovação, já enxerga a uma alteração e uma condenação de autoridade. Se a própria evidência, eu vejo como uma formação. Olha, essa interpretação está travada. Está travada como tudo. Se tiver a vontade de bem feito, fazer mesmo. Fácil. Você, a prova está aqui, você está passando de pedra. É fácil de marcar tudo. Doutor Paulo. Qual é a relação desse método? Vocês estão recebendo essa presença? É amigo isso? Bastaria um indício a ligar o ex-prefeito com outros favorecidos. Em conclusão, eu não tenho dúvida alguma em acompanhar o voto do desembargador relator. Não precisa constar absolutamente nada para não acrescentar a nota aqui gráfica. Então, a Câmara, por unanimidade, não conheceu do reexame e, no mérito, negou o provimento ao recurso nos termos do voto do desembargador relator. Gostaria de desejar uma boa tarde e um bom trabalho para Vossa Excelência diante do julgamento e observar que a justiça nesse caso foi feita. Obrigado pela atenção e um bom trabalho.
Aí eu aqui, ó, ordinária, fica naquela. Qual que é a última do Você fica numa. Você fica fazendo uma análise de tempo. Aí o direito fica voluto. Hoje tem um artigo lá no Monsur do Carlos Eduardo Barbosa, a paz, defensor público geral federal. Olha aqui, significa que eu tinha visto, meu amigo, a referido ministro, tá? Alterou o capítulo do artigo 134 da Constituição Federal, separando a defensoria pública da advocacia pública, otorgando-lhe seção própria no capítulo das funções essenciais à justiça, conferindo-lhe o caráter tal. Foi o que tinha falado. Foi essa a razão. Por isso ele recebeu, não é? Porque ele estava naquele. Mas no momento que tirou e colocou ao lado do Poder Judiciário, não tinha mais razão. Eles vão dizer agora para o mundo falar a democracia pública. Pois é, você é o próprio defensor disso que estava falando, o defensor disso. Olha, vocês viram falar a democracia pública, qual é? Não, mas aí os próprios defensores não têm nada a ver. Eles são, não é só porque eles são por desse mistério, é todo. Esse aqui é o Zagra. Então, desembargador José Zucchini, vou anunciar os agravos de regimentais ou agravos internos da natureza de Vossa Excelência, referente à URV. Então, vamos lá. 2, 4, todos da pauta geral. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 44, 41, 44, 45, 46, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 40, 41, 44, 41, 44, 45, 46, 47, 48, 49. 50 e 5, 57, 58, 60, 62, 63, 64, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89,
91, 92, 93, 94, 98, 94, 98, 101, 102, 105, 107, 109, 110, 113, 114 e 115. Todos agravo interno, aviado pelo Estado de Mato Grosso, objetivando o reconhecimento da não aplicabilidade do artigo 168 da Constituição com relação aos servidores do Estado, do Executivo. E todos eu estou desprovendo, senhor presidente. Desembargador Márcio Vidal. Também estou de acordo. A Câmara, por unanimidade, negou o provimento a todos os recursos, não sendo o voto do desembargador relator. Aqui, meus pares, dia, folha de hoje, dia 13 de novembro de 2017, às 2 horas. Médico do ar, um pouco foi mandado embora, os outros poucos foi abriu o inquérito, chefe da cirurgia, Alves Pinares, envolvido com o quem? Com as empresas do biquíni, para favorecer a prova, tá vendo? Olha, na folha de hoje, foi demitido quase todo o pessoal do Arco da área cardíaca. Tudo que eu vou pedir. É isso que eu falo para vocês na casa da próxima. Aquele que eu fui lá e te acompanhei, que estamos dentro do ano terceiro. Tem gente que recebia por mês 200 mil reais. E o pessoal, e o SUS, tudo morrendo ainda. Agora, em bloco, o desembargador José Zucchi Nogueira, também o RV, é o 3 da pauta, 50 e 96. Presidente, esse aqui é agravo interno manejado pelo município de Cuiabá, de onde ele vem sustentar que, quando da reestruturação da carreira, já houve o reajuste. Mas isso vai ser apurado por liquidação de sentença. E ele pede que, rejeitados os embargos, não seja aplicada a multa do artigo 1021, parágrafo 4 do CPC. Eu estou desprovendo, mesmo porque é um direito dele aviar os embargos, aliás, o agravo interno. E tem já decisão nesse sentido do não cabimento. Eu estou desprovendo os 3 agravo interno, senhor presidente. A Câmara, por unanimidade, negou provimento a recuo, não sendo voto do desembargador relator. Agora, desembargador José Zucchi Nogueira, o 25, 43, 59 e 61. Todos os agravantes, o objetivo é a majoração dos honorários advocatícios. E acontece que a decisão ela foi proferida por ocasião do CPC de 1973, que no nosso entendimento é aplicável. Então eu estou desprovendo os 4 agravo interno, senhor presidente. Embargador Marcidão. A Câmara, por unanimidade, negou provimento aos recursos, não sendo voto do embargador relator. Desembargador José Zucchi Nogueira, também julgamento em lista. É o 27, 42, 66,
90, 95, 97, 99, 100, 103, 104, 108, 111 e 112. Eu também, 9 internos, presidente, manejado pelo Estado, sustenta a inaplicabilidade do dispositivo constitucional e também que se dê a liquidação por arbitramento, aplicação da multa. Eu estou desprovendo o agravo interno. Todos eles, senhor presidente. Desembargador Márcio Vidal. A Câmara, por unanimidade, negou o provimento aos recursos nos termos do voto do desembargador relator. Desembargador José Zucchino Guia, também para julgamento em lista e da pauta geral, 75, 75 e 106. Nesse caso, senhor presidente, os agravantes pretendem já de imediato a incorporação do percentual de 11,98%. Eu estou desprovendo ambos os agravos, senhor presidente. Desembargador, mas a Câmara, por unanimidade, negou provimento aos recursos nos termos do voto do desembargador relator. Também, desembargador José Zucchino Nogueira, para julgamento em lista, anuncio 51 da pauta, 56 e 65. Esse aqui é questão de saúde, senhor presidente. Quem agrava é a Defensoria Pública, 51, objetivando o recebimento de honorários advocatícios. Eu estou desprovendo. É todos eles, senhor presidente. O 60, o 51, o 56 e o 65. Recebimento de honorários, eu estou desprovendo. Desembargador Márcio Vidal. Também estou de acordo. A Câmara, por unanimidade, negou o provimento aos recursos no segundo voto do desembargador relator. Também para julgamento em lista, desembargador José Zucchino Nogueira. O 53 da pauta, 53 e 54. Esses dois são agravo interno, objetivando a reforma da decisão, que em sede de reexame retificou a sentença e denegou a segurança. O primeiro se trata daquela apreensão de mercadorias por irregularidade com o fisco. Com débito com o fisco, ele sai do regime, entra no cautelar fiscal. E o segundo é porque a mercadoria não estava acompanhada de documento idôneo. E eu estou negando provimento a ambos, senhor presidente. Desembargador, mas também estou de acordo. A Câmara, por unanimidade, negou provimento a ambos os recursos. Os termos do voto do, desembargador relator. Desembargador relator, desembargador José Zucchino Nogueira,
apesar de ser julgamento em lista, vamos de um a um. O 123, apelando Terezinha Reine, ou Reine, e apelado município de Canarana. É o 123. Uma manifestação do Ministério Público, o 123. Eu acho que nós podemos anunciar também o 124, que também é só apelação lá no município de Canarana. O 125. O 125, 128. É, vamos julgar esses primeiro. O 123, senhor presidente, eu estou dando parcial provimento ao recurso da autora, Terezinha, Ellen e outros, para reconhecer direito à reposição a ser apurado em liquidação de sentença. E também fixando os honorários em 2% sobre eventual crédito a ser apurado, afinal. Em liquidação. Esses o 123, o 124 e o 125. Perfeito. Então, desembargador Márcio Vidal, o 123, 124 e 125, a Câmara, por unanimidade, deu provimento parcial aos recursos nos termos do voto do desembargador relator. Agora, o 128. O 128, quando do relator, eu já recebi em sede de reexame. Pedi que fizesse as retificações e eu acho que por um equívoco não constou da pauta. Então eu estou dando provimento parcial ao recurso do município de Campo Novo do Parecis para fixar os honorários em 2% sobre eventual crédito a ser reconhecido. E em sede de reexame eu estou retificando em parte a sentença, para determinar que se proceda a liquidação por arbitramento e modulando a questão, a forma de cálculo, nos modos que a gente tem entendido aqui. Os juros a partir da citação, com os índices oficiais, de conformidade com a redação do artigo 1F, a correção monetária pelo INPC, ser pago até o advento da lei 11.960. Então, eu estou retificando em parte a sentença, presidente, o 128. Desembargador Márcio Vidal. O 128, a Câmara, por unanimidade, deu provimento parcial ao recurso e retificou em parte a sentença nos termos do voto do desembargador relator. O 160, desembargador José Zucchi Nogueira. É só reexame, eu estou retificando em parte a sentença para determinar que se proceda a liquidação por arbitramento e também alterando a forma da correção e fixando os honorários em 2% sobre o eventual valor a ser apurado. Desembargador Márcio Vidal, a Câmara, no 160, por unanimidade, retificou em parte a sentença nos termos do voto do desembargador relator. Agora, 168. 168, eu estou dando provimento em parte ao recurso do Estado, também para fixar os honorários em 2% sobre eventual valor apurado. Estou desprovendo o recurso adesivo manejado por Rejane, que pretende dano moral. E, em sede de reexame, eu estou determinando que se proceda a liquidação e também determinando que se... modulando a forma de correção. A Câmara, por unanimidade, deu provimento em parte ao recurso do Estado de Mato Grosso, negou provimento ao recurso adesivo e retificou em parte a sentença nos termos do voto do desembargador relator. Agora o 175. O 175, o 179 e o 182, todos têm como apelante o município de Juscimeira,
eu estou desprovendo o recurso e em sede de reexame retificando em parte a sentença, também para determinar que se proceda por liquidação e dando os moldes do cálculo e também fixando o honorário em 2%. Deve marcar do marco. Sim, sede de reexame. Então, tudo é parâmetro pacífico. O 175, 179 e 182, a Câmara, por unanimidade, negou o provimento aos recursos e retificou em parte a sentença nos termos do voto do embargador relator. O 176 e o 181, eu estou dando provimento ao recurso, parcial provimento ao recurso, para fixar os honorários em 2%. E em sede de reexame, eu estou retificando a sentença para determinar que se proceda a apuração através de liquidação por arbitramento, dando a forma de cálculo e também só com relação aos juros e correção, e também que se proceda em liquidação. Isso é o 176 e o 181. A Câmara, por unanimidade, deu provimento parcial aos recursos e retificou em parte a sentença nos termos do voto do desembargador relator. O 177... Estou desprovendo o recurso do município de Barra do Garças e retificando em parte a sentença. 177, recurso desprovido. A Câmara negou o provimento ao recurso e retificou em parte a sentença nos termos do voto do desembargador relator. Agora o 178. Eu estou desprovendo o recurso e retificando em parte a sentença. A 78, a Câmara negou o provimento ao recurso e retificou em parte a sentença nos termos do voto do desembargador relator. Agora, desembargador José Zucchi Nogueira, o 129 e 157. Senhor presidente, é embargos de declaração que eu estou rejeitando por não encontrar qualquer vício a justificar o seu acolhimento. Em ambos, senhor presidente. Embargador Martidão, a Câmara, por unanimidade, rejeitou os embargos no sendo voto do embargador relator. Agora, o 150... 152, 153 e 155. São embargos de declaração opostos em acordo que negou provimento a agravo regimental. Visa rediscutir matéria e não aponta qualquer vício, eu estou rejeitando os quatro embargos, senhor presidente. Embargos rejeitados nos termos do voto do desembargador relator. Agora, desembargador 169, 170, 171, 174 e 184. Reexame necessário com recurso de apelação do município de Tangará da Serra. Existe uma... É saúde, viu, senhor presidente?
existe uma preliminar de legitimidade passiva e de chamamento da União ao processo que eu estou rejeitando. A ausência de comprovação da urgência e prioridade da pretensão também não comprovou a negativa do poder público. E o parecer? O parecer é pela rejeição das preliminares e pelo desprovimento do recurso e ratificação da sentença. Manifesto do doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Eu estou contrariando o parecer, senhor presidente, e retificando integralmente a sentença para julgar improcedente a ação civil pública, restando prejudicado o recurso de um município de Tangará da Serra. E estou ainda oportunizando o município, aliás, estou determinando que o autor proceda devido à prestação de contas do valor bloqueado. E qual que é a razão que o marcador para Vossa Excelência está... Não houve negativa. Não teve negativa e não houve também a comprovação da urgência e a prioridade da pretensão. Eu estou lendo recentemente um artigo aqui do Paulo que faz essa censura à decisão do judiciário que por emoção concede a cor de direita sem imaginar cada caso. Então a Câmara, por unanimidade, retificou a sentença. Nos mesmos moldes, o 174 também. Tá. O 169, a Câmara, por unanimidade, retificou a sentença e julgou prejudicado o recurso de apelação. No 179, o parecer é... No 170 e quanto, desembargador? 174, o parecer... 169, 174. O parecer é pelo provimento parcial do recurso para substituir as restantes pela possibilidade do bloqueio. O 174, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. É pela retificação da sentença, não é? Integral da sentença. Perfeito. No 174, e... Esse caso de fundamento é o quê? Ausência de comprovação da urgência, prioridade, bem como da negativa do poder público e também no mesmo modo do outro, senhor desembargador. Então, a Câmara, por unanimidade, retificou a sentença e julgou prejudicado o recurso de apelação no termos do voto do desembargador relator. Agora, 170, desembargador José Zucchi Nogueira. É o 170 e o 171, senhor presidente. Ambos é de Tangará da Serra. Perfeito. O parecer no 170. Pelo provimento parcial do recurso, apenas para excluir a multa combinatória. Como se manifesta o doutor Procurador de Justiça? Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Bem como a exclusão dos honorários também, o parecer. E eu estou rejeitando a preliminar de legitimidade e estou dando provimento parcial para afastar o bloqueio e os honorários, o 170 e o 171. Ratificado nos demais termos. O 170, a Câmara, por unanimidade, deu provimento parcial ao recurso e ratificou a sentença dos seus demais termos. O 171, o parecer... É igual. O parecer da Procuradoria... É para excluir a multa e os honorários. Outro manifesto do outro Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. A Câmara deu provimento em parte ao recurso e ratificou a sentença nos seus demais termos. O 184 agora. Perdão, 184.
Eu também estou recebendo em sede de reexame, senhor presidente. Uhum. E estou retificando a sentença para julgar improcedente os pedidos em face da ausência de comprovação da urgência e prioridade. Parecer? O parecer é pelo desprovimento do apelo. Como se manifesta o doutor procurador de justiça? Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. E prejudicado o apelo do Estado. Esse último? Ausência de comprovação da urgência, senhor presidente. O que eu pedi nesse processo? Quanto que nós julgamos? O que eu peguei justamente? 184? Que é fornecimento de medicamentos somatotrofina. Eu vou discordar. Por quê, senhor? Ela recebeu aqui o pedido aqui na Secretaria de Saúde. Tudo é dentro do pobre, é hospital. Aqui do marcador, ela pediu lá na saúde, no Tibeto. E uma criança com deficiência. Mas não podemos negar. Eu consignei no meu voto que ela demonstrou a necessidade da utilização. Mas a própria deficiência aí, né? Não tem condição de esperar. Porque ela já está em envelhecimento. E tem o também o parecer do NAT, né? Ah, mas é o NAT, não. Deus me livre. Uma criança nessa situação, né? O núcleo de apoio do NAT informou que o medicamento somatotropina é assegurado pelo SUS, conforme o protocolo clínico e diretrizes de terapia definido pelo Ministério da Saúde. Tanto que ela requereu, só que não tem. Que não tem previsão para entregar. Só que é um requerimento. Foi diferido, mas só que não tem. Não tem na farmácia de alto. Dessa farmácia de alto custo. Então vou retificar aqui, senhor presidente. Eu vou. Era criança assim, né? É difícil. Agora só quero que você identifique por que é que eu pedi. É aquele anjinho da guarda que fica atrás do senhor e ele cutuca. Ah, mas isso aí é comum, viu? É comum.
dúvida. Tem um cara aqui do meu lado direito que tá falando para não cortar. E agora o outro lado lá de quem tá falando que é pra cortar, só que é canto. Então vamos manter, né, desembargador? Então, no 188, a Câmara, por unanimidade, negou o provimento ao recurso e ratificou a sentença do senhor de Mastro 184. Negou o provimento e ratificou a sentença. Negou o provimento e ratificou a sentença. Agora, sou relator 139, embargos de declaração. RV, estou a votar no sentido de rejeitar os embargos. Embargo rejeitado no sentido do voto do relator. Também agora o RV anuncia para julgamento conjunto. São embargos de declaração 130, tudo RV 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148 e 158. São todos embargos. 149. E 149. São todos embargos de declaração que estou a votar no sentido de rejeitar e rejeitados ficam. Agora anuncio o 12 da pauta, agravo regimental, agravante estado de Mato Grosso, agravada Julieta Killing Marçal. Relator desembargador José do Quino Guerra, que tem a palavra. Senhor presidente, a Julieta apelou de uma decisão lançada em ação de cobrança que o juiz da quinta vara da Fazenda Pública declarou-se incompetente para apreciar a questão da URV. Isso sob fundamento de que existe o Juizado da Fazenda Pública. Existe o Juizado da Fazenda Pública e que lá deveria ser postulado. E essa apelação foi decidida monocraticamente sob fundamento de que já há decisão da turma de câmaras, que isso exige realmente um perito e para apurar, tanto é que nós decidimos que deve ser feito através de liquidação de sentença por arbitramento. Então eu já reconheci que a competência é do juiz da quinta vara. Agora o Estado apela, através de agravo regimental, buscando a mantença dessa decisão, e eu estou a negar provimento. Aliás, ele apela, até não é assim insurgindo contra o fundamento da decisão. Ele vem sustentar a não aplicabilidade do artigo 168. Então, eu não estou conhecendo pelo princípio da dialeticidade. São os fundamentos totalmente dissociados da sentença que foi proferida. Pelo qual 73 era princípio e agora está por juízo privado, no novo código. É, o 12, o desembarcador Márcio Vidal. Também estou de acordo. A Câmara, por unanimidade, não conheceu do recurso.
nos termos do voto do desembargador Relâmpago. Não conheceu. Agora 19, desembargador. O RV, senhor presidente, ela se insurge através de agravo interno pedindo a manutenção dos honorários fixados quando da sentença. E foi mantido em mil, foi fixado em R$1.000. Eu estou dando provimento parcial ao recurso. Ela também se insurge quanto à prescrição. Ela entende que deve ser contada só a partir da manifestação sobre o pedido administrativo que ocorreu em 2011. Eu estou dando provimento parcial para que seja computado o tempo anterior da decisão. Eu estou dando provimento para você a fim de que a averiguação do termo do prazo quinquenal deve ser computado o lapso transcorrido em data anterior ao requerimento administrativo, mas deve também ser considerado aquele verificado após a... Então, estou dando provimento só para esse fim, senhor presidente. Embarcador, Márcio. A Câmara, por unanimidade, deu provimento parcial ao recurso nos termos do voto do relator. Como é provimento parcial, teve que trazer para a Câmara. O 29... O 29 da pauta, desembargador José Duque Nogueira. O município apela contra a decisão monocrática que deu parcial provimento ao recurso por ele interposto, tão somente para extirpar a multa combinatória, ratificando a sentença nos demais termos. Ele alega que foi uma decisão que determinou que ele fizesse a manutenção, reposição e aquisição de materiais de insumo indispensáveis ao funcionamento do hospital e pronto-socorro municipal de Cuiabá. Ele alega que cumpriu a liminar. O senhor se recorda que foi recente? Eu disse que bastava ele, se fosse compelido a cumprir a obrigação, ele demonstrasse que houve o cumprimento. Então, ela alega perda de objeto. Então, ela agrava por não ter sido considerada a perda do objeto. E eu estou a negar provimento, senhor presidente. Eu estou de acordo, desembargador. A Câmara negou provimento ao recuo nos termos do voto do desembargador relator. Agora, 52, desembargador José Joaquim Nogueira. Foi também decidido monocraticamente, recurso de apelação civil, foi negado seguimento ao apelo, sentença que denegou a segurança. Isso porque pretendia ele a gratificação de função de Várzea Grande, e cuja lei por ele amparada foi declarada inconstitucional pelo Pleno. Eu estou desprovendo o recurso. Desembargador? A Câmara, por unanimidade, negou o provimento ao recurso nos termos do voto do desembargador relator. Agora, o 116, desembargador José Joaquim Nogueira. Agravo no instrumento, agravante do Ministério Público do Estado de Mato Grosso, agravado no município de Tangará da Serra, o 116. O Ministério Público propôs ação civil pública em face do município de Tangará, objetivando uma tutela antecipada para o fim de compelir
com o município, apresentar e executar um PRAD da área de preservação permanente do córrego Araputanga, no prazo de 90 dias, e também, se fosse necessário, providenciar a inclusão de previsão orçamentária para o ano de 2016. Foi negada a liminar em primeiro grau, o agravo de instrumento é tirado contra essa decisão que indeferiu. O parecer é pelo provimento do recurso. Como se manifesta o doutor Procurador de Justiça? Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Foi atribuído o efeito ativo quando do recebimento do agravo de instrumento e eu estou mantendo essa decisão, senhor presidente, dando provimento ao agravo. Desembargador José... Perdão. Desembargador Márcio Vidal. Eu também estou de acordo. A Câmara, por unanimidade, deu provimento ao recurso nos termos do voto do embargador relator. O 117. É a apelação, apelante ProSul Madeira Limitada e apelante do Estado de Mato Grosso. Aqui houve denegação da segurança por ele aviada diante da inexistência de ato ilegal e abusivo, qual seja, ele impugnou a exclusão do Simples Nacional e ele foi notificado do indeferimento do seu pedido. E ele entrou com recurso cujos fundamentos são os mesmos da rejeição e da impugnação. E foi denegada a segurança porque não há admissibilidade de ele entrar com recurso sobre os mesmos fundamentos, porque já houve apreciação pelo conselho lá, pela coordenadoria responsável. É o parecer? O parecer é pelo desprovimento do recurso. Como se manifesta o doutor Procurador de Justiça? Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Eu já, de conformidade com o entendimento dessa Câmara, senhor presidente, eu estou negando provimento ao recurso. Desembargador Márcio Vidal, também estou de acordo, a Câmara, por unanimidade, negou provimento ao recurso nos termos do voto do desembargador relator. Vamos dar um intervalo de 10 minutos? Vamos. Então, suspendo a sessão pelo prazo de 15 minutos. Thank you.
suficiente para o senhor, não? O ordinário não foi vendido separado? Foi vendido para o shopping. Então, eu não tenho lugar para cobrar. Eu tenho só o espaço da área comum e a água. Que área comum? Aquele dentro dos apartamentos ali, tem aquela área ali. Você sai do elevador, tem um corredor ali. Tem. Então, é uma questão de limpeza. É uma questão da limpeza. E ele tem mais valorização porque ele tem um espaço comum. Ah, mas ele comprou ali. Thank you.
Aí logo depois eu... Falar para pagar para o que
celular lá. Então ele pegou e concedeu o lugar para ele fazer esse chamado comigo. Aí depois, esse dia eu fui competente e mandou o processo do Ministério. Thank you.
Constituição de 1891, proíbe expressamente qualquer tipo de condecoração. Olha, pode olhar. A Constituição de 1891. Então, reabra a sessão. E anuncio o julgamento 118 da pauta, eminentes pares, é uma apelação. A apelante é a Fátima Rosana Silva Kailos, e apelado do município de Sapezal, é questão da URV, e eu estou a dar provimento parcial. É só de cobrança, na verdade, em comparação de horas extraordinárias. Então, eu estou a dar provimento parcial, é do município de Sapezal, tão somente dar provimento em parte de recursos para condenar o município de Sapezal ao pagamento do saldo remanescente referente ao adicional do tempo de serviço. Só há diferença. A Câmara, por unanimidade, deu provimento parcial, reconhecendo o voto relator. Agora, o julgamento 119 da pauta, apelante, Estado de Mato Grosso, apelado Devino Manfio Mazoneto. Desembargador José Zucchi Nogueira é o relator. Presidente, a ação de indenização, julgada parcialmente procedente, e condenou o Estado a pagamento de valor equivalente a R$7.000. E o Estado apela disso aí. E a Procuradoria disse que não há interesse público a justificar a intervenção. O que que ocorreu? Dia 11 de janeiro de 97, ele foi intimado a comparecer, ou compareceu à delegacia, para ser interrogado, isso lá na delegacia de Itapurá. Nessa oportunidade, ele ficou detido, porque havia indícios da autoria numa materialidade comprovada que consistia em homicídio. O delegado, no dia seguinte, após ouvi-lo, encaminhou um ofício para o magistrado, dando conta de que ele se encontrava lá na delegacia e requerendo a sua prisão, prisão preventiva. Demorou 6 dias para sair o mandado. Saiu o mandado de prisão, enquanto isso ele estava preso. O juiz, ao sentenciar, reconheceu a ilegalidade da manutenção dele por 7 dias na delegacia. E acolheu parcialmente e condenou para indenizar R$7.000 por esses 7 dias preso. Depois de 1 ano que ele estava preso, ele foi a júri. E no júri ele foi absolvido. E dali ele foi absolvido, não foi por diante do reconhecimento de que ele não participou do homicídio. A negativa de autoria. O juiz condenou por esses 7 dias preso só. Eu estou conduzindo o voto no sentido de reformar a decisão. Mesmo porque ele foi detido na delegacia e a autoridade tomou as providências.
mas com o decreto da prisão veio a convalidar a detenção. E se veio convalidar a detenção, e essa prisão é decorrente do período que ele ficou aguardando o julgamento pelo tribunal do júri. A legalidade seria esses 7 dias. Seria esses 7 dias, mas eu acho que o precedente é muito grande.
Agora, desembargador Zé Zuquio, 119, apelante Estado de Mato Grosso. Que é isso, Vossa Excelência está votando no sentido de dar provimento. Eu estou de acordo, desembargador Márcio Vidal. Eu estou de acordo com o então, sentimento de justiça. A Câmara, por unanimidade, deu provimento ao recurso no termos do voto do desembargador relator. Agora, desembargador José Duque Nogueira, o 120. Apelação, apelante Vanderlei Toro Machado e apelado HSBC Bank, Bank Brasil S.A. O que esse negócio está fazendo aqui? Aquelas consignações que não foi repassado. E o banco cobrou, negativou.
E houve uma condenação de R$3.000. Pois é, mas o que ele está fazendo aqui? É porque o município que... O município. Ah, é contra o município. Contra o município é o HSBC. É, eu estou desprovendo o recurso e mantendo os R$3.000. Mesmo entendi. Que houve a negativação. Próximo. Eu estou de acordo. A Câmara, por unanimidade, negou o provimento ao recondução do voto do embargador relator. O 121, apelando Catiuxi da Silva. É, eu tenho mais um só de indenização, senhor presidente. O estado de Mato Grosso. Que é o 162. O 162, desembargador José Azuquim, interessado pelo Estado de Mato Grosso, interessado Valdivino, apelando Estado de Mato Grosso, Valdivino Corrêa, dos Santos apelados, os mesmos, está submetido ao reexame necessário. Quanto é aquelas condenações do cumprimento do mandado, não há interesse público, e a condenação é R$516,00. É o que já foi diversas nesse mesmo valor. E existe um recurso adesivo que eu não estou conhecendo, porque ele foi apresentado posterior às contras-razões, depois das contras-razões. E estou desprovendo o recurso do Estado. Qual que é o valor da condenação? R$5.516. Né? É, não conhece do reexame. Não conhecimento do adesivo e também não conhecimento do reexame. Está aqui no meu voto, já então, não conheço do reexame. A Câmara, por unanimidade, não conheceu do reexame, negou o provimento ao recurso do Estado de Mato Grosso e não conheceu do recurso adesivo. É isso, né, Zumagana? Perfeito. O 121, desembarcador, é a Catiuxa. É agora que nós assustamos o julgamento dela. A Catiuxa, ela apela de uma decisão que julgou improcedente o pedido. O que, que ela objetivava? Que o judiciário fixasse o percentual para revisão geral anual. É o RGA. E foi julgado improcedente, não há interesse. E eu estou mantendo a decisão, estou negando o provimento, até com um acordo de Vossa Excelência, sendo que a lei de reajuste geral anual editada no ano de descabida a indenização no período que tardou. Não compete ao Poder Judiciário deferir o pedido de indenização concernente à revisão geral anual dos servidores públicos,
por constituir atribuição privativa do chefe do Poder Executivo a iniciativa de lei para tal mistério. E tem também um recurso extraordinário do ministro Ricardo Lewandowski nesse sentido, do ministro Arnaldo Estevam, que o judiciário não pode fixar esse percentual se não tem a legislação própria pelo Estado. Então, está a negar provimento, a Câmara, por unanimidade, negou provimento ao recurso, deixando o voto do relator. Ministro Paulo, 122 da pauta, assistência à saúde. O Ministério Público do Estado de Mato Grosso, a Procuradoria-Geral de Justiça, no parecer Dr. José Zucchetti, folha 660, opina pelo provimento do recurso, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Eu estou a negar provimento ao recurso. Opina pelo provimento, mas eu estou a negar o recurso, porque no caso do é aquela questão de prótese. Então eu estou, que é um número elevado. E é aquela história, se diferir, fora os casos de urgência. Aí nós vamos transformar o Poder Judiciário no órgão regulador. Aí, por exemplo, tem gente que está há 2 anos lá esperando, muitas vezes em pior situação. Aí eu continuo a pular fila, né? Então eu estou a negar provimento. Desembargador José Zucchetti Nogueira, a Câmara, por unanimidade, negou provimento ao recurso, sendo voto do relator. Neste aqui, o 126, é também a questão de saúde. A Procuradoria-Geral de Justiça, no parecer da doutora Eliana Cícero de Samaranhão Ares, folha 249-251, opina pelo provimento do recurso para afastar a condenação ao pagamento de honorários advocatícios, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifico o parecer escrito, senhor presidente. Eminentes pares, eu estou a retificar em parte para fazer a exclusão do bloqueio, e bem como excluir a condenação do município aos honorários advocatícios, e eu não estou a julgar prejudicado o reexame, a apelação, porque no reexame eu dei mais do que pedido na apelação. Desembargador José Zucchetti Nogueira. Então a Câmara, por unanimidade, retificou em parte a sentença. Retificou em parte a sentença e julgou prejudicado o recurso de apelação. Agora, o 127 da pauta, é município de Cuiabá. Eu estou à Procuradoria Geral de Justiça, parecida da doutora Eliana Cícero de Samaranhão Ares, opina pelo não provimento do recurso, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Eminentes pares, eu estou a votar no sentido de negar
provimento ao recurso, porque o honorário de R$700, entendi, é compatível. A Câmara, por unanimidade, negou provimento ao recurso, tem voto relator. O 130, embargos de declaração, não há omissão, contradição, obscuridade, embargos rejeitados. É, a mesma proclamação no 154 da pauta, embargos rejeitados. O 156, a mesma proclamação, mera discussão da matéria. O 159, desembargador José Zucchi Nogueira, exame necessário, interessado do Estado de Mato Grosso, e o Dilza Santana de Almeida. Foi reexame necessário, foi concedida uma segurança que garantiu a impetrante Odilza Santana exercer e acumular cargos de professor e de técnico em desenvolvimento infantil. O parecer é pela ratificação da sentença. Como se manifesta o doutor Procurador de Justiça? Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Presidente, eu estou seguindo o entendimento da Quarta Câmara de que é incompatível a acumulação nesse caso. Trago aqui jurisprudência do STJ e também de Vossa Excelência da desembargadora Nilza. Eu estou retificando a sentença para denegar a segurança. Desembargador Márcio Lidão, a Câmara, por unanimidade, retificou a sentença nos termos do voto do relator. Agora, o 161 é questão de saúde. A Procuradoria-Geral de Justiça não deixou de manifestar. Eu estou apenas a retificar em parte para excluir o bloqueio pelo Bacen Jude. Sentença retificada em parte no sistema do voto do relator. O 163, interessado pelo Estado de Mato Grosso, interessado pela mineração Primavera Limitada, o desembargador José Zucchi Nogueira é o relator. 5 e 166. Para julgamento simultâneo, 165 e 166. Todos de relatoria do desembargador José Zucchi Nogueira, tem a palavra. Todos apelam o Estado, questão da TUSD. É o parecer no 163. O parecer é pelo desprovimento do recurso. No 165. Todos. E pela ratificação da sentença. Como se manifesta o doutor Procurador de Justiça no 163, 165 e 166. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Presidente, eu estou negando provimento e ratificando a sentença nos três. Desembargador Márcio Vidal, a Câmara, por unanimidade, negou provimento ao recurso e ratificou a sentença nos termos do voto do relator. Eu agora tenho 164, é questão de saúde. Na Procuradoria-Geral de Justiça, no parecer da doutora Eliana César de Samaranhão Ares, opina pelo provimento do recurso, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Eminentes pares, eu estou a negar provimento ao recurso e retificar em parte a sentença. Recurso, a Câmara negou provimento ao recurso e retificou em parte a sentença. Temos voto do relator. O 167 também é a questão de saúde. A Procuradoria-Geral de Justiça, no parecer do doutor Edmilson da Costa Pereira, folha 142-150, opina pela aspas, rejeição desses preliminares arguídos, numeros pelo parcial provimento do recurso para afastar a multa diária, diante da possibilidade de substituição pelo bloqueio online de valores existentes na conta corrente do Estado de Mato Grosso, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifico o parecer escrito, senhor presidente. Eminentes pares, aqui é para a exclusão da honorários advocatício, da provimento para o recurso, para a exclusão da multa punitiva em relação ao recurso do município de Rondonópolis, negar provimento ao recurso de apelação interposto pela Defensoria Pública e a reexame retificar em parte a sentença. Provimento em parte do recurso interposto pelo município de Rondonópolis, negou provimento ao recurso
da Defensoria e retificou em parte a sentença. No estando voto, relator 172. É a mesma coisa, saúde, a Procuradoria-Geral, no parecer do doutor Edmilson da Costa Pereira, opina pelo provimento parcial do recurso para afastar a verba honorária e manutenção dos demais termos da sentença, como se manifestou o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. A Câmara, por unanimidade, deu provimento para excluir os honorários ao provimento em parte do recurso do município de Sinop, provimento em parte e sentença parcialmente retificada no sistema do relator. O 173 também é saúde. E a Procuradoria-Geral de Justiça, o parecer da doutora Eliana de Samaranhão Ares, opina pelo não provimento do recurso, como se manifestou o Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Negou provimento ao recurso, certificou em parte a sentença no sistema do voto do relator. Agora o 180, também a mesma coisa, saúde. A Procuradoria-Geral de Justiça, no parecer da doutora Eliana Cícero de Samaranhão Ares, opina pelo não provimento do recurso, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor. Eminentes pares. É igual a situação de todos eles. Então, do dar provimento ao recurso, é provimento integral, porque ele ataca só uma parte. E retificado em parte a sentença. A Câmara, por unanimidade, deu provimento ao recurso e retificou em parte a sentença no sistema do voto regulatório. E agora o 183 da pauta, também a questão da saúde. A Procuradoria-Geral de Justiça, no parecer da doutora Eliana Cícero de Samaranhão Ares, opina pelo provimento parcial do recurso e rezando pela retificação da sentença, tão somente para excluir da condenação o pagamento de honorários advocatícios e reduzir o valor da multa aplicada, como se manifestou o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito, senhor presidente. Eminentes pares. Recurso provido em parte, sentença ratificada em parte. No seu voto, relator, o 185, também a mesma questão de prestação de saúde, a Procuradoria-Geral de Justiça, no parecer do doutor Edmilson da Costa Pereira, opinou pelo provimento do recurso e pela retificação da sentença para excluir a multa diária. Facultado ao julgador a autorização de outros mecanismos para efetivação da tutela, como se manifesta o doutor Procurador de Justiça. Ratifica o parecer escrito. Eminentes pares. A Câmara, por unanimidade, deu provimento ao recurso e ratificou em parte sentença no seu voto relator. Agradeço aos eminentes pares, aos momentos e decididamente ao desembargador Márcio Vidal, que colaborou conosco, e decisivamente a todos os eminentes pares, servidores. Doutor Paulo Rocha, Procurador de Justiça, e declaro encerrada esta sessão.
Mas antes eles já tinham interpelado. Mas ele interpela por que ele não decidiu dessa forma? Decidiu a favor dele. Não, deixa eu jogar lá no Instagram. Olha aí o Jurandir que saiu do jogo. Que é isso, cara? Que brincadeira é essa? Assim, tá bem resistente essa coisa. Ele ainda tá sobre ventilação aqui, né? Que é isso, cara? Quanto tempo já?